Bom dia, galera, tudo beleza? O JD de novo aqui com mais um vídeo. E eu quero aqui deixar um vídeo meio curioso, né? E que pode levantar aí polêmica, beleza? Vamos lá. Estamos aqui fazendo essa viga aérea de 6 metros. Eu sei que aí que nos acompanha tem bastante engenheiro, arquiteto. E eu quero deixar aqui esse vídeo para vocês, que vocês venham comentar bastante em relação as orelhas, né, do estribo. Para que lado deixar as orelhas do estribo? Posso deixar só na parte superior, parte de cima, ou eu posso jogar na parte de baixo da armação da ferragem? E aí, o que é que a norma fala? Pode deixar para cima, deixar para baixo, ou trançar ele, ou a norma não cita nada em relação à questão de onde deixar as orelhas do estribo? E aí, o que vocês comentam aí? Vocês engenheiros que estão assistindo, acompanhando, o que vocês falam? Olha só, vai ser um vídeo bem curto, mas que vai gerar bastante comentário. Vamos interagir? Fala pra mim aí qual o lado correto e o que a norma fala, se pode ou não pode. Ou se a norma não cita nada em relação à questão de orelha, né, dos estribos, ou seja, a parte aberta dos estribos, se é pra cima ou para baixo. Vamos lá, vamos interagir.